abertura, tá ali. Então aqui no bom aqui. Os dois atrás do curral eu peguei. Agora lá dentro eu não sei como é que tá. Como que tá teu lado aí pelo curral? O curral, a parte de baixo tá limpo. Eu acho que vocês podem invadir, já que eu peguei um lá dentro. O curral tá limpo, galera. Pode invadir. Ó, pessoal. João, quiser correr pra cá. Pode vir. Ô João, vem reto aqui, ó. Boa. Tá rodando um segundo. Aí tá. Morto! Morto! Cobre, cara. Cobre que tem gente do seu lado, velho. Cobre, né? Verá tá morto.
Caralho. Recua. Eu e Zé recuando. Pessoal, eu acho que flanquearam a gente aí pelas costas suas, Zé. Dá uma olhada. Pela última previsão muito caminho. Morreu a miséria! Uhul! Vai na árvore, João.